Love never felt so right.
like it does with you tonight. Taking it slowly, so slowly. Second nature holding you. Why don't you show me? Show me. When you find the one who wants your heart, let it go. Make a show. Don't look back. Just go forward. Esse é o BSD Mix Radio Show aqui na Rádio BSD com o Wilson Cardoso. Daqui a pouco tem entrevista com Cidália Castro. Adianta por aí. RadioBSD.com.br, você assiste e acompanha a gente ao vivo e também lá no Facebook do Wilson Cardoso. Agora tem Cidália Castro, Lábios de Mel, versão DJ Meme, Extended Club Mix. Oh,
fofo, que eu beije teu corpo, teus lábios de mel. Deixa que eu te abraço agora, que a noite lá fora ficou pra depois. Venha ser o companheiro esperado, corpos juntos, mãos dadas. Preciso de você, me sinta lá de dentro à vontade. Meu olhar é verdade, eu quero só você. Radio Show ao vivo até as 10. Hoje é 10h30, porque começamos 8h30, né? Exato. É? Boa noite a todos. Boa noite a galera que tá nos ouvindo aí através da internet, através do nosso site, através do Facebook, através do Instagram. Estamos agora com a presença maravilhosa da cantora. Calma! Tá bom, vamos segurar. Vamos segurar a onda. Que essa música que tocou agora foi tão legal. Muita e aí calma eu fiquei... nessa hora. Cuidado, menino. Respirando fundo agora. Vambora. Bom. Fala um pouquinho, antes de você chamar essa celebridade. Yeah! Né, eu falo, eu fiquei emocionado, é sério mesmo. Sério? Arrepiado ouvindo Filtro Solar e não sabia que era uma brasileira cantando. Muita gente não sabe até hoje que a música do Filtro Solar é cantada por essa cantora que é brasileira, Terra Brasilis, ela é nossa, ela é maravilhosa. Sensacional! E aí, engraçado que eu conheci a Stella Cash de maneira muito engraçada, porque a gente, eu tava, na verdade, num tempo que eu tava com o grupo Põe Pra Rodar. É. A gente tava precisando sobre vídeos da Xuxa. E aí eu me parei com um vídeo da Cidade cantando com um grupo de cantores, uma música de Natal. É. E aí eu fiquei rindo com um amigo meu, olha, tem uma menina que parece a Mariah Carey, ela canta que nem a Mariah Carey, tá? Ela tem um high note igual a da Mariah Carey. Eu fiquei rindo o tempo inteiro com aquilo. Aí ele disse, ela canta igual a Mariah Carey, quem é essa cantora? A gente começou a rir muito, eu com o Gui Panda, com o Murilo, a gente rindo vendo esse vídeo. E aí eu descobri que essa cantora existe, que ela é brasileira. E que... E aí eu procurei na internet quem era essa cantora e descobri que essa, o nome dela era Cidélia Castro. E fiquei apaixonado com o que vi. Aí vi os vídeos dela cantando no Raul Gil. Descobri que os LPs que eu tenho, os discos que eu tenho em casa, ela tá acreditada como backing vocal dos discos do Ed Mota. É. Ela, se eu não me engano, Cidália, se você estiver nos ouvindo agora, por favor. Ela está ouvindo, ela está nos ouvindo. Está maravilha, aqui o canal maravilha. Pra ela, mas e aí, calma. Aí eu vi a Cidália Castro no DVD do tributo ao Tim Maia, um DVD que saiu pela Som Livre há uns anos atrás. E ela tá cantando com a banda Vitória Regia. Falei, eu preciso um dia conversar com essa menina, porque ela é muito talentosa, ela canta pra caramba. E a gente precisa trazer essas cantoras pra luz. Cidália, vem pra luz, meu amor. Vem pra luz, você merece luz, meu amor. Vem pra cá, vem. Então fala uma boa noite pra ela. Boa noite, Cidália Castro. Tá me ouvindo, mulher? Tô aqui. Dá uma boa noite.
Dá boa noite pra gente, pelo amor de Deus. Dá boa noite, mulher. Boa noite! Boa noite! Adoro! Você queria pedir pra ela fazer exatamente isso, oi, né? Oi, Cidália, tudo bem com você, meu bem? Você tá bem? Faz um boa noite cantado. Nossa, eu vou fazer um boa noite com nota alta. Boa noite! Socorro! Quebrou lá a taça. Essa é a Cidália Castro. Brasil, essa é a Cidália Castro. Vocês precisam conhecer essa cantora, ela é demais. Cidália, vamos conversar? Vamos. Cidália, você tem um currículo extenso, né, menina? Você já fez muita coisa, né? Menino, você tem tempo? Alô? É. É coisa pra caramba. É coisa pra... Vamos fazer o seguinte, vamos do último que você fez agora com o Ed Mota. Você recentemente gravou com o Ed Mota, não foi isso? Sim, gravei no Criterion of the Senses a faixa The Tick is Broken There. Como é que pintou? Porque a gente já se conhecia desde 2001. Eu tinha, assim, eu era fã dele desde sempre, né? Certo. E aí meu sonho era conhecer ele. Aí eu fiz a louca completa, porque eu sempre fui cara de pau em algumas coisas e tímida em outras. Ah, não dá pra explicar. Mas eu tinha tanta vontade de conhecer o Ed que eu fui num show dele. E aí eu fui falar com ele no camarim e falei, poxa, Ed, não sei o que, um dia eu quero que a gente grave junto, porque você é incrível, porque eu te adoro. Ele olhando pra minha cara, assim, tipo, quem é esta louca de pedra? Aí, no fim das contas, pouco tempo depois, eu acho que era, se era 98, alguma coisa, 97, que eu conheci ele, um pouco antes do Tim Maia eu entrei em 97. Aí logo, em 2001, rolou o convite. Ah, não, porque o Ed Mota vai gravar o Segundo as Intenções do Manual Prático. Eu até trouxe aqui, ó. Quem não conhece esse CD, eu até trouxe de casa esse CD aqui, porque... Esse é maravilhoso. Esse aqui, ó. É. Fale. Aí, isso. Exatamente. Aí a gente acabou ficando amigo daquela época. Ele até me chamou pra participar de show dele. Eu cantei com ele, paguei até um miquinho básico, porque a gente foi fazer uns improvisos no estúdio junto com ele e eu fui solando, né? Eu fui indo, eu tava tão nervosa que eu fui... E ele olhando pra minha cara. No fim, a gente ficou amigo, eu chamei ele pra ele assistir a peça que eu tava fazendo, porque ele é louco com o Stephen Sondheim, que fez um monte de musicais incríveis, o Pippin, que tá até em cartaz agora, não sei se saiu de cartaz, que tá o Charles Miller e o Cláudio Botelho. Na época eu estava fazendo com eles o Company, que é off-Broadway, e é do Stephen Sondheim, e ele era louco com o Stephen Sondheim, eu falei, pô, vem aqui, eu te apresento pra eles, por causa dessa conexão que eu fiz entre eles fizeram aquela peça, o Set. Uau. Isso foi mais uma história aí pra incluir no esquema. Aí agora ele me ligou ano passado, falou, não, então, eu lembro que você faz umas notas agudas, ele, até que nota você chega? Eu falei, não, então, eu chego até um dó 6. Ah, faz aí pra mim algumas notas altas. Aí eu comecei a fazer, não sei quem, falou, beleza, é isso que eu quero. Era pra ser, isso que tá gravado no CD dele, era pra ser uma oitava acima, mas aí no final a gente desistiu e ficou do jeito que tá. Depois, se der pra escutar aí um trechinho. A gente vai tocar daqui a pouco a sua música aqui, pra galera ficar inteirada do seu trabalho. Legal. E correr atrás. Cidália, fala pra gente suas redes sociais, pra galera te seguir e correr atrás de você, mulher. Fala pra gente aí nas suas redes sociais. É tudo Cidália Castro. O Instagram é Cidália Castro, o Twitter é Cidália Castro. E o único que muda é o Facebook, que é o oficial Cidália Castro. O perfil pessoal era só Cidália Castro, e o perfil de artista é oficial Cidália Castro. Entendi. Cidália, é o seguinte, a gente tem algumas perguntas de alguns ouvintes, tá? Que são seus fãs, e mandaram as perguntas pra gente. Que a primeira pergunta, pelo menos a primeira pergunta, eu queria soltar no ar, Cidália, que eu conversei com alguns fãs seus, eles têm algumas perguntas pra te fazer, e aí a primeira, acredito que é do Márcio Pinheiro, não é isso? Então vamos soltar a pergunta do Márcio Pinheiro e você vai responder logo na sequência, tá? Tá bom. Vamos lá. Olá, Cidália. Aqui é Márcio Pinheiro, moro atualmente em Olinda. Há uns anos atrás, em janeiro, nas minhas buscas nos sebos do Rio, eu encontrei um CD seu gravado com o Shopping Grande, com MPB com uma pegada de cana. De diva americana. A gente vê cantoras como a Isa e a Uvi
cantando, estilo que é próprio do canto americano. Você acha que esse novo gosto, né, se é que se pode se chamar de novo, do público brasileiro para uma forma de cantar de tradição americana, pode afetar o mercado fonográfico e como, como o mercado tem que tende a se preparar para isso? Vamos lá, Cidália, com você agora. Entendeu a pergunta? Eu ouvi até o mercado fonográfico. Exato. Ele, na verdade, está perguntando a respeito desse novo, desse modo de cantar americanizado. Sim. O que, que você acha disso? Olha, assim, eu sou suspeita para falar, porque a minha escola foi toda nesse esquema. Depois de que eu ouvia desde criança muita coisa brasileira, Djavan, Alceu Valença, Ivan Lins, o Flávio Venturini, com quem eu trabalhei mais tarde, né? Mas era uma coisa assim, para estudar, eu queria fazer de uma forma que fosse, que tivesse muita técnica para eu não ter dificuldade com tom, dificuldade com o que fosse, para tratar minha voz como instrumento mesmo. Então eu acabei bebendo muito dessa fonte. Mas assim, é que rola muito uma coisa de ser, de americanizar demais até. Sou exagerado, né? Eu fico um pouco nervosa às vezes com essa coisa de botar demais e achar que não, tudo tem que ter uma firula. Tipo, tudo. E quando você descobre, eu demorei a descobrir isso, porque eu entrei nessa onda também, mas eu demorei a descobrir que isso é uma coisa que você pode colocar aos pouquinhos, você pode misturar tudo, misturar as suas raízes de brasilidade com as coisas internacionais, que aí fica legal, entendeu? E a galera exagera e vai para o outro lado. Agora, por exemplo, a Isa, que foi citada, a Isa eu acho a coisa mais maravilhosa do mundo, e ela tem essa pegada, mas ela não exagera, entendeu? Ela usa muito bem a voz dela, muito bem os ornamentos, não é que nem algumas pessoas que descambam completamente pro outro lado. Entendi. Então, logo eu falando isso, porque eu era super mega defensora do não, tem que cantar é soul mesmo, mas tem que estudar, porque aquela coisa, você canta dessa forma, você pode cantar dessa forma, mas sem exagerar e de uma forma estudada, porque não é simplesmente faz um relincho aí no meio da música. Tem gente que joga as notas assim, não sabe que aquilo é uma escala. Não sabe pra onde vai, onde começa e onde termina, né? Entendeu? Você tem que cair na harmonia. As pessoas não entendem, muitas pessoas não entendem isso, a não ser que tenham muita musicalidade e entendam. Ah, beleza, ok. Essa nota precisa cair aqui. Então, assim, é muito mal utilizado, às vezes me dá nervoso. Entendi. Eu confesso. Entendi. Cidália, é o seguinte, a gente vai tocar uma música agora que você participou como backing vocal. Sim. Do Ed Mota, que é Mágica de um Charlatão. Tá bom. Lembra dessa, né? Opa, vamos soltar daqui a pouco. Yeah! Ela faz essa parte aí que eu acho maravilhosa. Vamos soltar aqui, daqui a pouco a gente volta pra conversar, tá ok? Tá bom. Obrigado, Cidara. Daqui a pouco a gente volta. Obrigada por você. Essa banda quem comanda.
Caro Vinho. PSD Mix.
that I have and it's given to you. Yeah, and it's true. Lottie dot, twinkly D. Do you believe in a girl like me? Shiny's the one for you to be with. But when I'm caught all alone, I start fessing. It's from state of depression. When the thunder clouds of doubt move in, I begin to wonder, do you still love me? But after that, my whole world is beautiful. Ele fica todo feliz. Todo feliz, fala. Ótima essa música. É o tipo de música que você escuta e sente vontade de fazer, abraçar o mundo e fazer as pazes com o mundo. Essa música é muito legal. Muito fofa. A Shanice Wilson também é outra backing vocal que também merece. Acho que o trabalho dela lembra muito da Cidália em alguns casos, porque ela também começou como cantora solo, virou backing vocal e também merece sair à frente. Sabendo do trabalho dela, claro. O que você acha disso, Cidália? Cidália, fala com a gente. Cita aí, meu bem? Tá. Tô aqui, claro. Oi, Cidália. Toquei pra você, então, essas duas músicas. Lembra que a gente comentou sobre essas músicas certa vez? Nossa senhora, eu adoro. Olha, fala pra mim. Fala pra mim. O que, que você achou dessas músicas? Ah, eu amo. Eu sou suspeita pra falar disso tudo, porque é exatamente o tipo de coisa que eu ouço, você sabe, né? Ah, claro que sei. Perto. Você é que nem eu, adora esse som Aor. Nossa, minha vida, toda pautada em Aor. Temos mais perguntas de ouvintes aqui, tá? Uhum. Vamos lá? Vamos lá, sim. Então. Mais uma perguntinha bacana aqui. Esse é do... Gui Panda. É do Gui Panda. Vamos lá. Vamos lá, deixa eu soltar aqui pra você ouvir. Tá bom. Eu tenho 32 anos, falo de Patiba, interior de São Paulo. Eu acompanho o seu trabalho desde 2004, quando eu tava lá na plateia do programa Raul Gil. Você se apresentou cantando It's Rainy Man. Vibrei que nem um doido no meio da plateia. E desde então acompanho o seu trabalho pelas redes sociais, na época do Orkut, agora o Facebook. E fico muito feliz toda vez que pego a ficha técnica de algum disco, encarte de algum CD e vejo o seu nome creditado lá no meio da ficha técnica. Fico mega contente. E a minha pergunta é a seguinte: de todos os projetos que você já participou, musicalmente falando, qual aquele que você se sentiu mais insegura ou que você teve alguma dificuldade, mas no final o resultado saiu satisfatório para você? Você tem alguma história para contar pra gente? Um grande beijo! E aí, Cidália? Beijão! Olha, eu tenho algumas histórias, assim... Tipo, de uma forma geral, eu sempre me dei bem com esses trabalhos. Eu sempre curti muito fazer vocal. Eu adoro fazer vocal nos meus trabalhos e trabalhos dos outros. Então, isso foi uma vertente muito legal pra mim. Mas teve uma vez, por exemplo, que... Cara, isso foi tanto tempo que eu só lembrei dessa história esses dias. Era um músico, um gaitista de uma banda famosa pra caramba. Eu acho que é melhor não citar, entendeu? Vou ser ética. Mas o cara, eu cheguei pra fazer o vocal e eu ia fazer o vocal todo sozinha, estilo Mariah, né? Tipo, várias camadas, Mariah Carey Feelings. Aí eu comecei, só que o cara não tinha noção, porque o cara é um tremendo músico, mas eu não sei o que aconteceu, que o cara não quis entender, que nem o cara que tá na frente de você, tá falando...
ai, faz não sei o que, isso e aquilo no Photoshop, e aí você tá na primeira camada, o cara, não, mas tá horrível, calma, ainda tem 10 camadas. E o cara não quis entender, ele ficou, não, isso tá horroroso. Eu falei, mano, deixa eu dobrar, deixa eu gravar a primeira, depois eu gravo a segunda, depois a terceira, aí eu vou fazendo, vou formando coro. E o cara não quis entender, falou, isso tá horroroso, sai do estúdio, eu não quero mais ver você. Que menina desafinada, quem chamou essa menina? Eu fiquei, gente, peraí, cara. E eu fiquei muito triste nesse dia, essa foi uma das poucas vezes, sabe? Entendo, Cidália. Tem outra pergunta pra te fazer, como é que pintou você cantar na Bela e a Fera, da Disney? Então, eu tô trabalhando com direção musical pra Disney já há quase 10 anos, lá na TV Group Digital, que é o estúdio aqui de São Paulo, que ele é tipo, é como se fosse uma vertente importante da Alamo, da falecida Alamo, né? Porque a Alamo faliu e tal, e a Disney aqui era na Alamo. Aí tudo que era da Disney que tava lá no Rio, porque eu fiz as visões da Raven, eu patroei as crianças lá no Rio, aí veio tudo pra cá, o Frozen foi lá no Rio, então a conta passou pra TV Group e eu fiquei dirigindo muita coisa aqui. E ali dentro eles falaram, e não foi nada de privilégio, foi teste. O pessoal me chamou, então, a gente precisa de uma pessoa pra personagem da Cômoda. Você pode fazer um teste? Falei, tudo bem, beleza, era Audra McDonald e tal, eu fiz uma coisa lírica, porque tem essa técnica, mas eu não passei pra esse. Aí eles falaram, a gente tá com dificuldade de escolher a senhora Potts, né, que é a Emma Thompson que fez, né. Uhum, aí eu falei, não, beleza, eu vou fazer o teste. Eu fiz super descompromissado. Falei, ah, sei lá se eu vou passar, né? Passei e o resto é história. E você acabou gravando o tema da Bela e a Fera. Que faz uma palhinha pra gente, Cidália, por favor. Sentimentos são fáceis de mudar. Mesmo entre quem não vê que alguém pode ser seu par. Pessoal, bate palmas aí pra Cidália, que ela canta pra caramba, meu. Sensacional, hein? Cidália, seguinte, eu acho que todo mundo que tá aqui na rádio, todo mundo aqui é fã do Tim Maia, certo? Todo mundo aqui é fã do Tim Maia, certo? E a Cidália teve passagem na banda Vitória Régia. Opa. Como é que tive passagem pela polícia, louca. Como é que foi essa passagem com a banda Vitória Régia? E como foi lidar com essa criatura que é o Tim Maia, essa figura que a gente ama, admira, é apaixonado? Como é que foi lidar com o Tim Maia, trabalhar com o Tim Maia? Ter ele como chefe. Eu vou quebrar um mito do nosso, o Tim Maia era muito bravo, era muito mal-humorado. Ele tinha os momentos de mal-humor, tinha. Mas, meu, ele era tão legal. Mas tão legal. Tipo, eu tinha o maior medo dele, porque ele tinha aquele vozeirão e tal, aquele jeito brabão dele, mas... Nossa, a gente teve tanta conversa, teve uma tarde que a gente ficou conversando sobre aquelas teorias que ele tinha de seres intraterrenos, que ele tinha esse esquema, né? Uhum. Aí eu gosto muito de ficção científica e tal, eu sentei com ele e ficamos, não, porque os seres intraterrenos, porque os extraterrestres, porque não sei o quê, e falando sobre música e tal, e ele tinha um carinho muito grande pelas princesas, que éramos nós, né? Eu e mais três, eram duas de São Paulo e duas do Rio, eu era uma das do Rio, agora eu moro em São Paulo, enfim. E a outra, uma das outras meninas era, até a sua curiosidade, era filha daquele casal, Jane Irondi, que a Juliana Moraes. Ela era outra backing vocal, era daqui de São Paulo. Mas, cara, eu fui apresentada pro Tim pelo Júnior Mendes, com quem eu trabalhei no começo da minha carreira, né? Que é uma loucura, essa história é muito louca. Eu fui parar nas mãos dele através do Laudir de Oliveira, que era percussionista da banda Chicago. Exatamente. E por causa do Chicago, eu soube dele. Aí ele voltou pro Rio de Janeiro, definitivamente, em 91, e foi dar uma entrevista no rádio. Eu falei, ah, eu preciso ligar pra rádio, preciso falar com ele, que eu sou fã, que não sei o que, não sei o que. No fim das contas, a gente trocou o telefone, ficamos amigos. E aí eu falei, meu, eu preciso começar minha carreira de alguma forma. E eu não conheço um músico, eu não sei nada, só sei cantar. Me ajuda. Aí eu tinha uma fita demo, eu botei na mão dele e falei, o que a gente faz? Ele falou, não, vem aqui nesse meu amigo, Júnior Mendes e tal. O Júnior Mendes é uma sumidade, né? Cheguei lá, aí eu falei, olha, eu preciso de uma banda para participar do festival. Você tem como me ajudar? Formei uma banda com o filho do Júnior Mendes, aí a gente fez disco, botamos música em novela, fomos no programa foi da Xuxa. Foi a banda Lupe? Lupe, exatamente.
Só que a gente não conseguiu. A gente chegou a completar o disco, mas por alguns desentendimentos internos, enfim, não vem ao caso, eu acabei saindo muito cedo da banda. A gente não chegou a divulgar muita coisa e tal. E aí eu comecei a história do backing vocals. Fui um atrás do outro. Primeiro o Flávio Venturini, depois o Alceu Valença. E aí o Júnior me indicou pro Tim Maia, que tava precisando da quarta backing vocal. Aí fui lá eu, né? Tipo, meu Deus, o que, que eu tô fazendo aqui? No fim, foi uma coisa apaixonante. Mas era engraçado porque ele ficava no quarto dele, ouvindo a gente na sala da casa dele, no recreio, ensaiando. Ele não cantava nos ensaios, a gente que cantava tudo. E aí, quando ele se incomodava com alguma coisa, ele levantava e vinha e falava: pô, Rogerinho, pô, essa guitarra tá uma porcaria, ô meu filho, pô, vai fuder, desculpa, vai fuder meu show. Pode xingar aqui, tá liberado. Pô, você vai fuder meu show, meu filho, me dá essa guitarra aqui. Aí lá tocava do jeito que ele queria que o guitarrista tocasse, ou que o baterista tocasse, porque ele era um multi-instrumentista. Aí a gente ficava lá esperando as instruções dele, aí ele terminava e falava: ok, podem continuar. E a gente ficava lá. Aí tem várias passagens hilárias, tipo, uma vez que a gente foi... As duas únicas viagens que a gente fez foram pro sul, pro Planeta Atlântida, né, aquele festival. Sim. E aí, em Atlântida, a gente tava num hotel fazenda e tava chovendo pra caramba, e a gente ficou lá e tal. De repente parou de chover. E era tipo, era um hotel fazenda. Aí tinha cavalo, tinha charrete, um monte de coisa. A banda enlouqueceu. Ah, vamos mandar cavalo, eu, gente. Então, eu era uma das únicas que ficava tipo: gente, se alguém quebrar alguma coisa, não vai ter show. Vocês toma cuidado. Acho melhor não, tá escorregadinho. Não, vamos lá, não sei o que, vamos mandar cavalo. Não sei o que, eu, gente, vai dar problema isso, ok. Aí eu fui, montei a cavalo, botaram charrete, não sei o que. Loucura total, um tecladista pegava o chicote e dava no meu cavalo pra ele correr, pra disparar. Eu falava: seu filho da mãe, se eu cair aqui eu não vou poder cantar, se você cair você vai quebrar a mão, não vai ter show, o Tim Maia vai te matar. Quando a gente olha pro hotel, tava lá o Tim olhando pra gente fazendo isso tudo. Aí a gente pensou: perder o emprego, meu Deus. Aí fomos fazer o show e nada, não falou nada. Voltamos de avião, em silêncio, nada. Aí chegamos no Rio, meu Deus do céu, quando que ele vai falar com a gente? Aí ele mandava a secretária dele ligar pra gente, acho que era a Bebel na época. Aí ela fala: a Bebel, então, o Tim quer que vocês façam uma reunião com ele na casa dele a partir de 8 da manhã. Eu, ai meu Deus, lá vem, eu vou perder meu emprego, gente. Aí chegamos lá, esperamos, aí chega ele: ô meu filho, vamos parar com esse negócio de Soletour, meu filho. Soletour era aquela agência de viagens antiga, né? Sim, então, sim. Agência de turismo. Vamos parar com esse negócio de Soletour, meu filho. Vocês querem fuder meu show, meu filho? Vamos, Vitória Regia. E acabou o Coyote. Acabou. Não teve mais nada. E a gente assim respirou, olhou pra cara do outro, tipo: ai, graças a Deus, foi só isso. Amei. A gente não tem um emprego. Cidália, eu vou quebrar um protocolo aqui. Tá bom. Eu vou liberar aqui no ar, em primeira mão, a música sua, inédita. Ai, lá vai. Ó, gente, é uma demo, tá? Ele tá liberando, mas ainda vou mudar sem coisa. Sem ser aquela do Ed Motta, como é que chama a outra? A outra. Não, ele quer quebrar protocolo mesmo, porque eu não preparei nada, que eu preparei Ed Motta. Mas beleza. É a segunda. Não, desculpa, bem, desculpa, vai dar bem. Tempo. Não, desculpa. Continua, a gente vai continuar conversando aqui, porque assim, a Cidália mostrou essa música já faz algum tempo. E eu fiquei louco por essa música. A música é linda. E a música, pelo que a Célia me explicou um tempo atrás, ela foi escrita, a primeira melodia, com a Hanna Lima, que também tem história com você, né? Ela fez backing vocal contigo no disco da Lady Zoo, não foi isso? Isso. Na gravadora isso. Abril. É. Eu acho que é... Como chama o nome da música, Cidália? Que a música veio agora quente aqui, acabei não lembrando o nome da música. Aquela que você falou que não é pra lançar, mas eu vou lançar assim mesmo. Eu vou te aborrecer, desculpa. Parte tá de ótimo. Mim. Tá conta liberado. Pra gente a história de Parte de Mim. Eu sei que o Edu Camargo, que foi do The Voice, não foi isso? Sim, exatamente. E trabalhou com os Travessos. Isso, exatamente. Conta a história da música pra gente. Primeira mão, então. Pessoal. Oi? Primeira mão a música, hein? Primeira mão. Primeiríssima mão. Conta pra gente sobre essa música. Então, a história é assim. Eu fiz a música, eu fiz... Acho que na época que eu fiz os vocais pra Lady Zoo, eu fiz em 2001. Só que eu fiz
eu sozinha tinha feito a melodia. E eu tentei letrar ela durante quase 10 anos. E eu falei, puta, vou desistir, porque eu tentei todos os temas que eu tinha em mente e nada funcionava. Eu ficava, meu Deus do céu, o que, que eu vou fazer? Desisti da música por um tempo. Aí eu comecei a conversar com a Hannah de novo, porque a gente tinha trabalhado junto em 2001, trabalhei no disco dela também, né, no Perigo de Conquistar, né, que é a versão da Jocelyn Brown, do Somebody Else's Guy, né, a gente fez vocal e tal, a gente compôs muita coisa. Aí eu falei, Hannah, você pode me ajudar? Eu não tô conseguindo letrar essa música, eu acho que, putz, não queria desperdiçar. O que você pode fazer? Ela, pera aí um pouquinho. Nossa, que música bonita, pera aí um pouquinho. Em meia hora ela veio com a letra pronta. Falei, meu Deus. É, tinha que ser ela mesmo. A nossa parceria é incrível. Aí a gente pegou o refrão, o final do refrão, virou Parte de Mim, o nome da música. E aí eu falei, Edu, cara, eu toquei aqui, mas eu não sou uma super tecladista, mas eu tenho um caminho harmônico pra você entender. O que, que você acha? Você quer produzir isso? Ele falou, nossa, na hora, eu sou seu fã, eu te adoro. Ele me acompanhava desde a época do Loop. E ele queria me conhecer, a gente se conheceu aqui em São Paulo, tipo, milhões de anos depois. Aí ele falou, não, eu quero produzir uma coisa sua, me dá essa música. E veio com um arranjo, tipo, meio Lincoln Olivetti, assim, se você sacar a base é super Lincoln Olivetti. Eu fiquei, mano, é isso. É isso. Podemos soltar a música em primeira mão pra galera ouvir, em primeira mão. É uma demo, se galera acha que isso é uma demo, mas na minha opinião isso não é demo. Isso é a música original. Vamos ouvir. Os momentos que vivemos meio que sem querer. Quando começou, quem poderia crer na grandeza desse amor que veio pra ensinar que o amor é muito mais que tem que ter um motivo, explicação e a posse de outro ser. Esta é a Rádio BFB. As lembranças que o meu corpo ainda insiste em guardar. Eu me vejo nessa louca insensatez. O desejo de te ver mais uma vez. Porque eu te amo muito além do tempo, espaço e de dimensão. Eu te quero
Cidália Castro, parte de mim na Rádio BSD, no BSD Mix Radio Show. BSD Mix. Conseguimos lançar a música, Cidália, essa música é maravilhosa, bicho. Consegui lançar a música aqui no programa. Essa música é linda. Essa música, quando a primeira vez, eu fiquei de cara com essa música. Eu fiquei de cara, eu me apaixonei por essa música. Eu gravaria essa música, se eu tivesse voz pra isso. Que lindo. Parabéns pelo trabalho, viu? Oh, meu Deus. Tá emocionada, Cidália? Eu tô muito emocionada de tocar essa música. Poxa, nossa, com minha mão, bicho. Honradíssima. Maravilhosa a música, parabéns. E olha, viu? Via muito satélite, legal. Hein? Divulgação via satélite, hein? Esperava, hein? Mas que bom que a demo tá bem mixada. Edu Camargo, muito obrigada. Ah, é uma demo? Eu pensei que já era música masterizada, já finalizada. Nada. Uma demo, a voz, tipo, eu gravei em casa, falei, aí ele falou, grava a voz em casa, e aí eu vou fazer o arranjo em torno da sua voz. Aí ele construiu o arranjo todo em cima dessa voz. E eu, tipo, falei, ah, beleza, então depois a gente vai no estúdio, de boa, e a gente grava definitivamente a voz, bota vocal e tal. Legal é o seguinte, que é um demo, né? Foi feito desse jeito que ela falou, gravou em casa. E tem cantores, entre aspas, que gravam no Mega Ultra Blaster Studio. Não, não dá em nada, né? Não dá em nada. Vai no Westlake então, Studio. Então, parabéns. Cidália, parabéns pelo trabalho. A gente vai finalizar o programa tocando a música que você gravou com a Edmota. Ah, até, desculpa, perdão. Desculpa. A gente tem mais uma pergunta. Calma, desculpa. Quer mandar ela embora? Não, de maneira alguma. Eu quero que ela fique pra sempre aqui. Pra sempre. Cidália, a gente tem mais uma pergunta de um fã pra você, que é o Jonathan. Você deve conhecê-lo. Uh-huh. Então, vamos soltar a pergunta, então? Olá, Iveson. Olá, Cidália. Meu nome é Jonathan, eu sou de Minas Gerais e tenho 23 anos. Cidália é uma pessoa que gosto muito e ela sabe disso. Sou muito fã do seu trabalho há bastante tempo. Conheci com as dublagens e eu tenho uma perguntinha ou duas para fazer para ela. Cidália, como que surgiu o seu amor pela música? Como você percebeu, você teve aquele insight, aquela epifania de que, ah, é isso que eu quero para a vida? E quais foram os momentos da sua carreira? Cidália só conseguiu a pergunta? Você conseguiu ouvir, Cidália? Eu consegui ouvir até antes dele falar. E quais os momentos da sua carreira que eu que você sentiu que era o momento de você seguir com a carreira? Qual foi esse momento? Então, eu canto... Eu tenho gravação minha cantando desde os 3 anos de idade. Pra você ter uma ideia. Eu nasci em família de músico. Tipo, a família da minha mãe é toda de músico. Minha mãe era cantora profissional, largou pra casar e ter filho, né? E minha tia é cantora, sei lá, 30 e tantos anos, 40 Cidália, anos. Parênteses, seu pai trabalhou na CBS? Não, ele era técnico de polo aquático e ele era professor do Marcos Mainar, que trabalhava na CBS. Aí eu sempre tinha os discos, ele me deu o disco do Balão Mágico, um monte de coisa que eu era fã do Balão Mágico, né? E aí, assim... Quando eu falei, eu tinha 12 anos, quando eu falei, eu quero ser cantora. Aí o Marcos Mainar falou, então grava uma fita com ela, grava em português. E eu só gostava de cantar em inglês. Ele falou, não, tem que ser em português. Eu falei, não quero. Mas assim, eu ouvia muita música, minha mãe ensinava música. Eu tenho coisa de 3 anos de idade cantando Tom Jobim. Era uma coisa assim, completamente fora de esquadro. Aí eu fui me tocando de que aquilo não poderia mais sair da minha vida. Toda vez que eu parava muito tempo de ouvir música, eu parava de cantar por um dia, eu começava a me sentir literalmente doente, fisicamente doente. Eu me sentia febril e tudo. Eu falei, bom, não tem jeito, eu vou ter que trabalhar com isso. Aí eu comecei, aí eu projetava, assim, tipo, eu quero acompanhar artistas grandes. Olha que loucura! Eu projetava isso, não sabia como, porque eu morava isolada de tudo. Eu morava a 3 horas do centro do Rio de Janeiro. Era muito, muito longe, eu era muito pobre. Falei, nunca vai acontecer, né?
E aí veio essa loucura toda e eu comecei a trabalhar. Falei, bom, beleza. E eu decretei, falei, com 19 anos eu vou sair do colégio e eu vou direto pra minha carreira. Eu não sei como isso vai acontecer, mas eu vou fazer acontecer. E foi as coisas mais loucas do mundo, mas aqui estou 24 anos depois. Parabéns. E tá bem, viu, Cidália? Parabéns, viu? Tá gravando coisas muito bonitas, fazendo um trabalho memorável. E te parabenizo por esse trabalho. Eu queria muito, quando a gente pudesse encontrar pessoalmente, de conversar coisas que não pode falar aqui, né? Sim. Vale. Tá bom? Tá bom, meu Cidália, amor. Cidália, vamos tocar mais uma música. Mas já queria de antemão te agradecer pelo depoimento, por estar aqui com a gente na Rádio BSD. E que foi um prazer estar com você aqui. Nossa, maravilha. Eu fiquei muito feliz com o convite. Desculpa que eu sou muito prolixo. Eu falo. Nós somos. Então a gente vai soltar agora a música que você gravou com o Ed Mota. Na sequência a gente se despede e é isso. Vamos ouvir a música agora, ver o resultado. Espero que todo mundo que esteja ouvindo a gente tenha gostado da música e ficou maravilhosa. Vamos ouvir. Uma vez, boa noite, ouvintes da Rádio BSD. Estamos ao vivo, através da nossa via satélite, com a cantora e atriz Cidália Castro, ao vivo conosco. Olá, Cidália. Eu. Olha, eu queria só fazer um adendo antes da gente terminar.
muito obrigado pelo carinho de vocês e muito obrigado pelo carinho dos fãs. Todos os fãs que estão aí mandando esse carinho todo, porque sem vocês, amores, eu não tava aqui. Muito, muito, muito obrigado. Jonathan, te amo, eu sou muito sua fã também. Esse menino que fez a última pergunta, esse menino é um gênio. Ele é poeta, ele é... Nossa... E pra pouco, ele tem 23 anos, não é isso? Ele tem 23, 24 anos. Ele é muito novo pra ter uma... Nossa, eu também, conversando com ele, fiquei espantado. Ele é super maduro, ele é super articulado, ele é maravilhoso, extremamente inteligente. E ele é um vencedor também, cara. Porque ele tem paralisia cerebral, ele enfrentou preconceito, enfrentou as dificuldades, se formou agora em letras, na universidade lá de Alfenas. O cara é um gênio e é um coração gigantesco, uma pessoa maravilhosa. Fica o nosso abraço pra ele então, né, Cidália? Nosso abraço carinhoso pro nosso querido Jonathan. Amo. Eu vou me despedir então aqui do programa. Já? Já, mas fico aqui acompanhando o nosso DJ Cigarrão, diretamente de Campinas, que vai tocar pra gente daqui a pouco. Mas eu tô me despedindo agora do programa. Mas eu vou ficar aqui. Eu imaginei que você ia falar, vou me despir. Não. Olha lá. Barrigão de fora, nem pensar, não, né? Cidália, você viu que ele deu uma titubeada ali, não, né? Ele falou, vou me despir. Já tô me despindo, ó. Lá, que delícia. O gaguejo, eu tô... Ele Cidália. Ele titubeou ali. Nossa, agora, hein? Foi por pouco, hein? Amarra o texto. Cidália, meu bem, obrigado por estar aqui. Não, despedir. Vamos então dar um tchau pra Cidália, um tchau coletivo. Obrigado, muito Cidália, obrigado. Antes de você ir embora, canta pra gente qualquer coisa. Não. Eu ia tocar pra você a música da Celine Dion. I'm loving every moment with you. Quero só uma palhinha dessa música. Por favor, pra eu sonhar, vai. I'm loving every moment with you. I'm living in a dream that's coming true. I'm lost in everything you do. Loving everything you do. Yeah! Obrigado, Cidália. Boa noite pra você. Sensacional. Querida. Ótima noite, muito obrigada. Beijo! Cidade, muito obrigado pela sua participação, valeu mesmo, sensacional. E saber que você é dubladora, cantora, enfim, e conhece pessoas que eu também conheço, é muito bacana isso, né? Olha só que mundo pequeno, né? Mundo pequeno. Não é verdade? Bacana. Viu, se tiver oportunidade, inclusive, convido o Iverson pra conhecer, não sei se ele conhece, um estúdio de dublagem. Ela me deve um café. Não, conhecer um estúdio de dublagem, até pra você, né, ver. Porque as pessoas às vezes falam, muita gente mete o pau na dublagem, mas é um trabalho tão bacana, tão bonito, né? Bacana, minucioso. Exato. Tem tanta coisa nos bastidores, se vocês soubessem. É verdade, verdade. Versão brasileira Álamo. Ah, você falou da Álamo, eu lembrei da Álamo, hein, meu? Nossa. Uma pena, né, Álamo ter fechado, enfim. No coração absoluta, meu Herbert Deus. Também, né, no Rio, mas, e todas e tantas outras, né? Grandes medalhões. Assim, e a mesmo. Mais antiga, pra, talvez o Y não saiba, mas acho que a casa mais antiga em atividade até hoje é a BKS, que é a antiga IC. Exato. São Paulo. Lá na Rua Tibério, ali no Alto da Lapa, certo? Pé da Clélia ali. Exatamente. Muito bem, obrigado, Cidália. Prazer em conhecê-la, mesmo que virtualmente, né? Mas estamos aí. É. Tá bom? Muito obrigada. Obrigado pelo espaço, obrigado pelo carinho. Adorei. Valeu. Fica uma próxima pra gente entender um pouco mais essa conversa também, fazer um especial bacana e aí tocar outras músicas também que ela já produziu, cantou, enfim. E fazer um especial, talvez até, né, Leandro? Um especial Tim Maia, Ed Motta aí, a gente fazer uma coisa bem bacana. Legal. E aí, né? Quem sabe ela tem até a possibilidade de vir pessoalmente, fazer alguma coisa aqui. Seria maravilhoso. Adoro. Jundiaí é tão pertinho de São Paulo, poxa. 30 minutos. Mas é mesmo. É verdade, verdade. Se a gente combina. Então tá bom, então. Um beijão então, pra você, muito obrigado. Beijão, obrigadíssimo. Valeu. Iverson Cardoso, continua ouvindo aí que eu vou deixar aqui só pra você acompanhar. Iverson Cardoso, mais uma vez, muito obrigado, meu caro Vinho. Leandrão, quando ele vem, é sensacional, né, cara? Essa energia que ele traz pra gente é importante e essa cultura musical que ele tem é muito mais, né? Show de bola, o Iverson, um cara nota 10, né? Eu quebro o pau com ele, que eu sou amigo dele. 10. Ah, eu também. Mas ele é o cara das músicas. E eu já falei com ele, mês que vem já tem data, janeiro tem data, pra ele se preparar, trazer pessoas maravilhosas como a Cidália aí. Tá bom, é isso aí, muito obrigado, bem. Gente. Obrigado, meu querido.
suas considerações finais. É um prazer imenso estar aqui com vocês. Novamente agradeço, claro, porque vocês abriram as portas da Rádio Web pra mim. Sim. E depois de eu ter vindo aqui algumas vezes, muitas coisas aconteceram. Alguns convites pintaram e essa coisa do ser DJ aconteceu. Isso é importante, né? E graças a vocês. Obrigado mesmo. Eu acho que graças ao teu trabalho, teu conhecimento musical também, que é importante, a rádio é apenas um caminho pra mostrar o teu trabalho, né? Não que não seja importante. É importante, sim. Né? Mas o teu trabalho, a tua personalidade, o teu profissionalismo, ele é muito mais importante de qualquer meio de comunicação. Né? A humildade, principalmente. Isso é tudo na vida, ser obrigado humilde. Obrigado mais uma vez pelo convite. Daqui a pouco tem o DJ... Cigarrão. Cigarrão. 30 segundinhos rapidinho, a gente volta já com o DJ Cigarrão. Ele que vai tocar brasilidade, só coisa sensacional. Ele vem com aqueles compactos e umas coisas malucas aí. Cidália, acompanha que você vai gostar. Tem coisas, sim... Como diz do Arco da Velha. Goiabada Cascão. Goiabada Cascão. Exato.